Olá galera, neste vídeo eu queria praticar um pouco o português do Brasil. Sim, eu estou aprendendo o português do Brasil porque eu acho que o português do Brasil é muito, muito bonito. E eu me lembro que muitas vezes eu queria praticar o espanhol. Então, eu vejo pessoas na rua falando um idioma que parece espanhol. Então, eu vou perguntar a eles se eles falam espanhol. E muitas vezes eles me dizem que não é espanhol, que é português. Então, eu pensava, tem muitas vezes eu quero praticar espanhol, mas eles não falam espanhol, eles falam português. Então, se eu falava espanhol e português, quando eu pergunto a pessoas, eles falam espanhol e eles me dizem não, e que eles falam o português, eu posso praticar português. Sim. Eu estou aprendendo o português do Brasil usando livros. Eu tenho um livro em francês que se chama Assimile le Portugais sans peine. É um livro em francês. Eu estou usando o livro em francês porque eu ouvi falar que se alguém quer aprender uma nova idioma e ele aprender esse idioma desde o seu segundo idioma, é mais rápido. Então, eu queria ver se isso funciona. Eu acho que funciona. É um pouco difícil porque ainda tem muitas palavras em francês que eu não conheço. Então, algumas vezes eu não entendo o diálogo diz em português, nem em francês. Algumas vezes é um pouco difícil. E algumas vezes eu preciso de um dicionário. Sim, eu acho. O Brasil, sobre o Brasil. Eu acho que o Brasil é um país muito interessante, muito grande. Os brasileiros que eu conheço aqui em Canadá são muito amigáveis. O país parece muito interessante. Tem praias muito bonitas e muitas frutas que não temos aqui em Canadá. Sim, me parece muito bom, muito bom. Sobre a língua. Eu não acho que o português é muito difícil. O meu problema é que eu já falo espanhol. Espanhol e português são bastante parecidos. Então, algumas vezes eu estou falando em português. Algumas vezes eu digo algumas palavras em espanhol. E agora, algumas vezes, quando estou falando em espanhol, eu digo palavras em português. Por exemplo, eu estava falando português, espanhol, e eu queria dizer muy para muito, mas eu disse muito em espanhol. Isso é problema porque esses duas idiomas são muito parecidos. Então, sim, é um pouco difícil não confundir. Mas a parte disso é bastante bastante fácil. Algumas vezes a gramática é um pouco difícil, mas falando, a pronunciação e tudo isso é bastante fácil. Eu gosto muito da língua portuguesa. Sim, eu quero falar o português do Brasil com fluência. Agora, por ter visto este vídeo, até a próxima.